Eu vejo assim, as Health Techs fazem um trabalho fantástico, né? Hoje elas imputam, e, e não é assim a Health Tech sozinha. Ela uhum. vem para fazer é partes assim. dessa cadeia da saúde. Né? Uhum. É, é nisso que elas trabalham. Então, assim, você tem desde aquela Health Tech que ajuda no atendimento do paciente, né? No, como é que eu agilizo esse atendimento, como é que eu mando no celular do paciente pedindo para ele confirmar, como é que eu né agilizo tudo isso? Isso são health techs que fazem também. Quando você vê a parte de inteligência artificial trabalhando, a parte de dados, gente uhum. são riquíssimos, né? O quanto você Mapear uma população, mapear a, a carteira que você tem né, para os privados, ela te ajuda a ser preventivo, ou saber uhum. onde você vai precisar é, injetar dinheiro para solucionar. É, você vê algumas health techs trabalhando, por exemplo, em detecção de câncer. É tão. Você fala, gente, parece filme, né? Porque uhum. é. o negócio nem começou a aparecer ainda direito numa imagem que alguém veria, ela já começa a identificar. Uhum. A gente vê casos assim lá fora sendo estudados. Então, ela sim, mas ela tem que ser usada né, com a inteligência de eu tenho que usar ela no benefício no final do ser humano. Ela uhum. tem que automatizar, mas para o benefício do ser humano. Ela tem que agilizar, né, permitir que se entregue mais para que as vidas sejam melhor atendidas.